fechei. Vai fechar. Então, bom, dois, três, foi. Não vai, não. Desastre.
não vai mais não. Ah, vamos cambar, cara. Isso, era pra ter, era pra ter assim. Da boia. Pega aí, amor. Só sai mais um pau de queijo, Jair. Vamos perder tempo. Vai, vai, não, vai, não dá pra cortar mais fio. Pera aí. Tá atrapalhando ele. Vai. Olha a mão aí. Vamos tirar o barco da água. Aí, solta, solta aí, solta aí. Valeu, gente!